if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. Oi, meus amores, sejam bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Pra quem não me conhece, é novo aqui no canal ou caiu de paraquedas nesse vídeo, eu me chamo Gleice Xavier, tenho 26 anos e gosto muito de compartilhar minha vida, minha rotina com meu filho, com meu marido e tudo. E hoje, amores, vou gravar pra vocês um passeio no shopping, né? Como vocês viram aí, a gente tá indo no cinema com meu cunhado chegou, ele tá aqui na nossa cidade. E ele chamou a gente pra ir no cinema. E a minha mãe tá aqui em casa, ela vai ficar olhando o Braia pra gente. Então eu tô indo lá, que eu tô super atrasada. Vou mostrar pra vocês o look. Vou mostrar aqui pra vocês primeiro os anel que eu coloquei. Não fiz minha unha, então ignorem. Coloquei esse colar aqui de peixinho, um brinco de coração. Aí tá assim. Cabelo, gente. Eu fiz uns cachos nele, né? Aí eu tô aqui com uma blusinha por dentro. Ela é uma blusinha lá da Shein, tá? Vou deixar o link dessa blusa aí pra vocês, se vocês quiserem. E esse blazer também. Ele é um blazer, assim, lindo, gente. Esse blazer, ele é lindo. Perfeito, veste super bem. E eu também vou deixar o link dele, que ele também é lá da Shein, né? Ainda não tive tempo de mostrar pra vocês as roupinhas da Shein, mas eu já usei todas, gente, que eu comprei. Mas eu vou deixar o link pra vocês, se vocês quiserem, tá? E esse é o blazer da Shein, a blusinha da Shein. Gente, eu tô aqui no banheiro, então ignorem, tá? Que eu tô aqui no banheiro com o Geofran. Tá se arrumando lá no quarto e aí não dá pra mim mostrar pra vocês lá. Mas eu coloquei uma leg e coloquei esse coturno, gente. Esse coturno, ele é novo. Ele chegou hoje e eu sou dessas, gente. Chegou, já vou usando. Ele é lá da Shopee, tá? Vou deixar o link dele também pra vocês. E essa leg que eu já tinha ela há muitos anos, muito tempo. É uma leg, assim, bem coladinha. Tchau, amor. Beijo. Tchau, amor, beijo. Mamãe vai sair mais do papai, tá? Gente, ele nem liga pra mim quando a minha mãe tá aqui. Boa noite, meu povo. Opa, boa noite, tudo bom? Gente, vamos entrar agora no filme. A gente acabou de chegar já em cima da hora.
can stay till the morning, stay till the dawn, but just hold me now. I wanna be so much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind, 'cause right now we're not together and I lose my within. Oh, I feel so much better whenever you're around, whenever you're around. Yeah, yeah, whenever you're around, whenever you're around. Is it too late to feel you? Is it too late to tell you about how much I'm sorry for the things I have done, for the things I never did? But I promise, dear, I'll never let you go. So don't let go, get close to me. Oh, don't let go. So much better whenever you're around, whenever you're around. Yeah, yeah. I don't know where she came from, kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast. Amores, outro dia por aqui, passando só pra finalizar esse vídeo com vocês. Eu vim aqui dizer pra vocês, gente, que ontem não deu pra me falar nada no vídeo, porque quando a gente foi jantar lá no Coco Bambu, tava rolando uma música, lá tem música ao vivo. Gente, pensa num lugar gostoso de ir. Lá é muito bom, não sei se vocês já foram, me conta aí. Me conta aí nos comentários, gente, se vocês já foram lá no Coco Bambu. Gente, lá é perfeito aquele lugar. Tanto a estrutura quanto a comida. Então é isso, meus amores. Não esquece de deixar o like, tá bom? Se você gostou do vídeo. Fica com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!